Salmo 92. É bom celebrar a Yahvé e tocar ao teu nome, ó Altíssimo, anunciar pela manhã teu amor e tua fidelidade pelas noites, com a lira de 10 cordas e a cítara e as vibrações da harpa. Pois tu me alegras com teus atos, Yahvé. Eu exulto com as obras de tuas mãos. Quão grandes são tuas obras, ó Yahvé, e quão profundos teus projetos. O imbecil nada compreende, disso nada entende o idiota. Ainda que os ímpios brotem como erva e todos os malfeitores floresçam, eles são para sempre destruídos, e tu, Yahvé, tu és elevado para sempre. Eis que teus inimigos perecem, e os malfeitores todos se dispersam. E tu me darás o vigor de um touro, e espalhas óleo novo sobre mim. Meu olho vê aqueles que me espreitam, meus ouvidos escutam os malfeitores. O justo brota como a palmeira, cresce como o cedro do Líbano. Plantados na casa de Yahvé, brotam nos átrios do nosso Deus. Dão fruto mesmo na velhice. São cheios de seiva e verdejantes, para anunciar que Yahvé é reto. Meu rochedo, nele não há injustiça.